Kurz. Ja, wie das schön. Sabe uma pessoa filmar, se importa que seja filmado, ou não? Não, vou ver. Não deve ser de estar com certeza. Se você tiver isso, está fixe. Oh!
Sim. Oh,
Regressando ao campo de bate na escola Real da Gera, Lidera de Serrais Gera, os jogamentos que dizem feito. Thank you.
Estamos a mesma falar de sempre. Desculpa, aproveito para dizer a todos que em Oeiros estamos com 20 minutos de jogo da parte. O Oeiros está já deu a cima do jogo, a pouco o Alonso também descobriu a meta para fazer o segundo gol já no nível do jogador brasileiro da formação. O Oeiros virou a tira o Oeiros de Santos do caminho quando me guardou a frente de cinco. A nossa família criada para o posto mais distante da bola passou ligeiramente acima da trave. O Oeiros também disse que podia dar um pode aparecer o segundo, agora Savara já tem o número da bola, mas ainda lá vai, deu a tirar um cruzamento, ainda não, faz mais uma fita, deixa a bola atrás e dá o mesmo por perder, lança para a equipa do Lopes, mantém-se 1 a 0 para a formação Leirense, mas porque a equipa de Belmonte desceu nos minutos de acabamento a seguir ao golo, aos poucos foi se escapando e para já vai a equipa orientada por Paulo Machado, mandando no jogo, vai vencer então por uma bola agora, se fazer esse logo aos 30 segundos apontados por Alonso Bolinha. Confirmamos também que o resultado do Leiria aos 20 de campeonato. Muito bem. Não sei se já jogo nas escalas quando passamos pelos comerciais. Então ficamos aí. Oh,
avançados. Salva-se com o segundo amarelo para Ruben Nogueira e outro para o Jardim. Mantém-se o Leis a ganhar. Marcou os 30 segundos à lança da linha. Dá 1-0. E aí fica o Algínio. Chega. Tem que ter um pouco por cima, pá. Vamos lá, Jardim! Vamos lá, Jardim! Vamos lá, Jardim!
aquilo é Vaz. É isso, é. É Vazão. É Vazão. Estava a olhar para ele, porque estava aqui o São Vaz, mas agora vou olhar para ele para ser. Já, já muito tanto. Esquilo, faz algo, só ele ler a puta ainda, já é. Já... Na estação e na. Munhais só. Já jogou. Está a ser Munhais, tanto Munhais já de ser visão. Bye-bye.
penso eu, porque eu percebi, o que me deu a entender, que já chegou o intervalo também nas escalas. Correto, senhor? E ganha quem merece ou não? Ganha quem merece ou não? Não empresto, não empresto! Já começou. Cheguei aqui.